tu vais querer ver. Toma. Toma, matou o colega. Cara, não sei se tu estás a jogar para eles ou coleguinha. Não sei se eles lá em baixo. Atrás de ti, deu o triverso, o que é aquela merda? Prometeram uma skin ao Tom e ele está começando a fazer colegas. Que merda. Ui! E eu estou contente, ia apanhar algum pelas costas. Pronto, vais, eles fecham tudo, esquece. Brutal, muito bem. O outro não está a dar para ver aqui para carregar aí, não? Ah, foda-se. Ali, tem. As caras. Boa! Olha, ganhamos mais demo! É bem. Não, os gajos estão, este gajo está mesmo a sorte. O morto está 2B. Está um no long, não deve ter muita vida. Não tenho a certeza, porque isto não aparece. Ei! Silcio, por aí. Já, vem com o tunnel. Boa! Boa, caramba! Olha, estou entre a vida aí. Já estão as caras. Outro B, quero-te fazer a folha. Os mapas deles eu tirei, dizer. Um inferno e dust. Grenade out! Oh, ia-me flasharem a mim, ia-me flashar é que é talk, man. Porra, para ir para o túnel, leva o flash também, que é talk, talk. Shhh, olha, se está o melhor a ser flash, caramba. Ai, ainda está muito atrás. Deve ter um pino-vento, caramba, estão ali dentro de raio. Mas saca, me interessava era tentar meter alguma ronda, não é? Matar um. Manda para as kills, caralho. Boa, se ele está aí. Vou tentar fodê-lo pela VR. Foda-se, eu estava o outro. Oh, vamos lá. Quatro. 6-7, já vamos com 7. Oh, mais esta, Está para 8. Vê, juntem-se. A bomba está aqui por casas de banho. Já não deu. Está aqui o gajo, está aqui. Aquelas banho, não creio. Tommy, estás comigo? À direita, está à direita. Estou no pico. É. Apanha a capa para mim. Oh, mata tudo. Mata não. Quero ver se ele push. Já morreu? Quero é que ele push para o matar. Está aí uma arma, está aí uma M4 Zita. Tenho um long. Deve ser o crazy da equipa dele. Sei que as caixas estão boiando sempre pelo. É mesmo este. O vídeo me diverte a matá-lo. Matei. Eles assim caem logo, né? Com estes pingos. Estão aqui. É mesmo este. Esse já foi morto por um limpo. Traz a rumba. Tem spawn. Quem é que está no B? Já sabia que ia estar lá um. Onde é que ele foi? Estou para o pilar. Morreu. Vou apontar B. Vou top. Bem baixo. Que merda que tu não consegues andar com o B. Eu vou andar água, hein? Está aí, ou plantas ou tentas matar o gajo? Não tens bombas, é? Está bem em cima aí. Tenta matar a ele, mas... Está a morrer. Foda. Já não sei. Ou meter 7 rondas não está mal, Zé. Bem. 11 rondas ao todo. Sem nenhum... Quero é drop. Olha, curto!